já conheço você. Tipo o MLG, estamos pra ele, gente. Menina, se arrebenta. Mas é como ela. Ah, viado. Vamos, nossa senhora, dá conta dessa bicha. Vamos, já quase que arranca meus cílios agora. Diz. Eu sou Miss, somos gay, 2016. E atual Miss Rio Grande do Norte, 2016. E estou representando o estado no Miss Brasil Gay Universo. Desejo toda a sorte do mundo para vocês também.